Todo paciente que aperta ou range os dentes vai desenvolver DTM? Não. Vai depender da capacidade de adaptação individual de cada paciente. Espero que com essa sequência de perguntas e respostas eu tenha respondido a maioria das dúvidas de vocês. Se você ainda tem alguma dúvida ou se você sente algum desses sinais ou sintomas, procure um especialista.